O poder. No meu governo, ai daquele que sobrepôs um capricho do coração, um sonho medíocre, um amor à ordem. A esse, isolamento, esquecimento, disponho sobre os filhos de Édipo o mesmo que Sófocles proclamou em seu édito. A Etiópias, herdeiro meu, filho legítimo, que tombou defendendo a modernização da tradição para que ela continue ad eterno, ordeno pompas fúnebres ao vivo, em transmissão, um túmulo de guerra para as unanimidades da terra. Ao bastardo riso, Policenas, palhaço, que voltou do exílio para fazer cada cidadão um escravo do prazer. Não permito que a cidade honre, nem com sepultura, nem culto ou cultura. Fique exposto a uma penada, hediondo exemplo na encruzilhada, pasto de urubus, de craqueiros e da cachorrada. Minha rotina, nunca em minha estima, terão a mesma cota o competente e o idiota. Outra ordem consequente, não fique ninguém do lado do desobediente.